Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Igor, bem-vindos ao meu canal e hoje eu vou fazer o tour pela minha cabana. Tudo bem com vocês? Meu nome é Igor. Se inscreva aqui embaixo se ainda não for inscrito para não perder nenhum dos próximos vídeos. E hoje eu vim fazer um tour pela cabana que eu tô morando aqui em Los Angeles. Eu vim passar alguns dias em Los Angeles e tinha que ficar em algum lugar, né? Só que como eu produzo conteúdo pra internet, eu quis ficar em um lugar, tipo, super diferente, super legal. Porque a maioria das pessoas só fica em casa ou apartamento. E uma cabana é diferente. E esse espaço aqui, ele é alugado no Airbnb. Quem aluga é a Hillary, que é a dona daqui. E pra quem não conhece, o Airbnb é um site onde você consegue alugar espaços, sejam eles casas, apartamentos, trailers, tem de tudo. E aí eu vou deixar aqui embaixo o meu desconto pra vocês, é o link do meu desconto, porque quando vocês forem alugar qualquer coisa no Airbnb, e se vocês usarem o meu link, vocês vão ganhar, se eu não me engano, R$130 de desconto. Então se vocês forem alugar alguma coisa e dar R$500, na verdade vocês vão pagar R$370, ou seja, é muito bom. Bom, continuando, daí eu tô nessa cabana e eu vou fazer um tour pra vocês. Ela fica aqui em Los Angeles, numa cidade chamada Pasadena, ou então Alhambra. É muito bom aqui. Aqui na frente tem o metrô. Então, tipo assim, você desce a rua, já tá no metrô. Na verdade, é Metro Rail. O metrô, a gente conhece o metrô que anda debaixo da terra. Esse que tem do lado da casa é o metrô que anda no trilho tipo de trem. Mas aí depois em algum ponto tem a integração daqueles que anda por debaixo da terra. É muito bom, tipo do lado do metrô. Olha lá o metrô passando. E aí, caso vocês gostem bastante desse espaço, eu vou deixar o link dessa casa aqui na descrição, porque aí vocês conseguem entrar e alugar. Aqui em Los Angeles eu também fiquei hospedado em um trailer. Eu fiz um tour aqui no canal, vocês podem ver conferindo aqui o cardzinho ou o link tá na descrição. Foi bem legal também. E agora, tour pela cabana. Aqui é a rua e fica bem na frente do trilho do trem, como eu disse. O metrô passa aqui, tá vendo? E a estação tá logo ali, é só descer o final da rua que já tá na estação. Essa cabana é uma cabana boêmia, tipo, é um estilo boêmio de decoração e tudo mais. E ela fica no quintal da Hillary, então, tipo, ali está a casa da Hillary. Aí aqui atrás de mim está o quintal. E aí aqui no canto é onde começa a cabana. Beleza, daí você vai entrando e tem esse espaço aqui, como se fosse uma salinha. Então tem tipo um sofá de madeira, um baú aqui na frente servindo como mesa. Tem essa decoração natural, mais uma mesinha aqui no cantinho. Daí aqui tem uma churrasqueira, vai que você quer fazer um churrasco, não é mesmo? Parece aquelas barraquinhas de rua que o pessoal fica vendendo pão na chapa, hambúrguer. Enfim, aí você pode usar também pra fazer alguma coisa que você queira. Daí a gente começa a entrar de fato na parte que, tipo, é da cabana. Não que aqui não seja, mas aqui tá na parte externa, entendeu? Daí aqui, ó, isso aqui é muito legal. Tem, tipo, uma elevação, que é de madeira. E aí tá tudo, a cabana e tudo mais, tá tudo em cima dessa elevação de madeira. Ó, tá vendo? Aqui já é terra, né? Tipo, mato. E aqui não. E aí essa parte externa, ela é muito fofa. Porque, tipo, a decoração e tudo mais é muito legal. Aqui nessa parte tem uma bancada, tipo, como se fosse um escritóriozinho. E tem algumas coisas aqui. Aqui tem os produtos de limpeza e blá blá blá. Aqui uma cestinha de uma vaca pra você colocar coisas. Velas, bolha de sabão, coisas de Los Angeles, tipo mapas e onde ir, o que fazer. Um abajurzinho. Aqui é legal também, tem um negócio de giz pra você escrever. Eu escrevi Igor was here. Daí tem uma cortina também, caso você queira ficar aqui, tipo, de boa, sem ninguém vendo o que você tá fazendo. Aí tu fecha. Daí do lado tem uma parte que é como se fosse uma cozinha. Tipo, remete mais à cozinha, porque tem aqui uma cristaleira, é assim que fala, cheia de pratos, copos, talheres, utensílios de cozinha. Aqui embaixo tem um micro-ondas. Aqui tem alguns outros utensílios pra você cortar carne, por exemplo. E essa decoração, ela é muito maravilhosa. Como eu falei, é tipo um estilo mais boêmio. E aí aqui na frente, entre aspas, da cozinha, tem essa mesa, onde você pode fazer a sua refeição. Tem esse guarda-sol aqui grandão também, caso
fique batendo o sol. E aí a gente já consegue ver a entrada da cabana. Na verdade, ela tem duas entradas, né? Mas enfim. Tem outro guarda-sol aqui do outro lado da mesa, né? Pra poder ficar com sombra em tudo. E ali tem uma parede de plantas. Ela é artificial, tá vendo? Mas ela é linda, porque, tipo, fecha aqui, dá uma privacidade. E fica uma coisa mais natureza também. Daí aqui embaixo tem algumas plantas que são realmente de verdade. Daí aqui no cantinho tem um banquinho. E aqui tem uma lousa, tem de imãs, né, na verdade. Tem várias palavras, que é como se fosse tipo um jogo de palavras pra você montar o que você quiser, escrever frases, textos. Uma coisa tipo de criança, mas é legal pra você passar o tempo, por exemplo. Vamos ver o que, que eu consigo montar aqui. Yesterday, my family. Agora preciso de um verbo. Ok, vamos trocar de frase. I listen. Listen. Tudo bem, eu desisto porque eu não tô achando as palavras que eu quero. E aqui a gente tem um armário de jogos. Isso é muito legal. Ela deixou um armário cheio de jogos, sem Monopoly. E eu nunca tinha visto esse Monopoly, que é daqueles cachorrinhos com carinhas fofas. Tem Clue, quebra-cabeça, Mastermind. Tem Twister. E uma maleta. O que será essa maleta? Nossa, eu nunca vi esse jogo. Mas legal, porque ele fica em formato de maleta. Enfim, se você vier com alguém aqui, pelo menos jogos não te faltarão. E ainda tem outros do outro lado, já eu mostro. E agora sim, vamos entrar na cabana, que eu sei que vocês estão muito ansiosos pra ver como que é aqui dentro. E ela também me lembra muito a cabana do Harry Potter, que você entra e lá dentro é uma casa enorme, sabe? Bom, primeiro só vamos falar da estrutura. Tem esse ferro aqui no meio, que vai dessa ponta até o outro lado da ponta, que é onde ela usou pra poder colocar este pano. Isso aqui é um pano próprio pra cabana mesmo, tipo, pra você poder montar. Você só precisa da estrutura. É um pano resistente, grosso. Ó, tem até negócio de zíper pra poder fechar a cabana. E aí tem um forro, que é esse aqui, furadinho, caso você não queira fechar esse, porque se você fechar esse, não vai entrar luz. Se você fechar esse, vai entrar luz e não entra o mosquito, né? E aí tem essa coisa aqui do lado de fora pra você prender e deixar aberto. E desse outro lado também. E vamos entrar então na cabana pra vocês verem. É isso aí, gente. Beijo, tchau. Brincadeira. Atrás de mim tem a cama. Ela é muito, muito, muito confortável. Ah! Tem esse edredom azul que também é muito confortável. E essa mantinha branca, que também é muito confortável. É um combo de coisas confortáveis e gostosas. E o travesseiro, que também é confortável. Inclusive, eu até acho que é aquele da NASA, que você afunda assim, porque ele é muito bom. E aí, do lado de cá, temos um criado mudo. E aí tem um radinho da Sony. Daí tem uma gaveta, eu coloquei algumas camisetas. Tem um abajur. Aqui embaixo tem uma extensão com várias tomadas pra você poder carregar suas coisas. Daí aqui no meio da cabana tem uma outra viga, que faz parte da estrutura, né? Daí aqui, exatamente aqui onde tá a câmera, é como se fosse uma mini cozinha, tipo uma geladeirinha, frigobar. Olha, é muito bonitinho as cores também das coisas. Eu amei essa geladeira, a cor dela é linda. Eu não tenho nada na geladeira, porque eu como fora, mas enfim, tem a geladeira e tem o refrigerador em cima. Daí aqui em cima ela tinha deixado alguns mimos de comida, tipo pipoca. Daí aqui tem açúcar, chás, e aqui tem o quê? Café. São aquelas cápsulas, sabe? Pra você poder colocar na máquina. E aqui tem muitos outros negócios de café. E aqui atrás tem o Nescafé clássico, que é o pozinho. Essa cafeteira também é a coisa mais maravilhosa do mundo. Ela é linda, adorei a cor dela, queria muito ter uma. E aqui é uma fruteira, se eu não me engano, né? Em frente à cama temos uma arara pra você colocar algumas roupas. É, já tinha dois roupões aqui, toalhas e tudo mais. E eu achei muito legal porque eu fiquei de roupão e eu nunca tinha ficado de roupão antes. Enfim, aí tem um ventilador. Durante a noite não faz tanto calor assim, porque refresca mais, mas durante o dia, quando fica batendo sol direto aqui na cabana, fica um pouco quente, então o ventilador é uma boa opção. Aí eu coloquei a minha jaqueta aqui também, e do lado eu coloquei os meus calçados, então tem a bota, o tênis, e aí aqui tem um cesto, que tem uma tábua de passar, caso você queira passar alguma roupa. Aquilo ali eu acho que é um outro ventilador. Aí aqui tem um móvelzinho bem retrô, e aí eu coloquei minhas coisas que eu comprei na Disney lá. E aqui do lado uma cadeirinha com as instruções de como você pode usar o banheiro, que fica pra lá, já eu mostro. Vocês pensaram que eu não ia rebolar minha bunda hoje, né? Quero ver você dançar.
E desse lado, basicamente, é a mesma coisa que do outro lado, um criado mudo. Aqui eu coloquei cueca, meia, e aí tem o abajur aqui. E aqui o mais importante, uma placa com a senha da internet. Aqui tem internet, tem Wi-Fi. Às vezes tem locais que não tem Wi-Fi, daí você fica tipo... O que eu faço na minha vida? E aí eu deixei minha mala aqui no canto. E esse espaço, ele tem um Instagram, caso você queira dar uma olhada nas fotos ou ver um pouco sobre o que, que tá acontecendo aqui. Tá aqui na tela o Instagram, é só seguir. Chama La Bohème, La Bohème Living. Gente, agora eu tô com a Emma e com a Hillary. A Emma é a filha da Hillary e elas moram aqui, elas que alugam o espaço. So, say hi! Hi! Welcome! Welcome to La Bohème. Come and stay. Yeah, it's fun. Elas estão falando para vocês virem aqui e ficar. So, for how long do you have this place, the La Bohème? This has been open for 4 months. 4 months. Então, yeah. É muito novo, então tá tudo tipo muito bonitinho. Elas são muito fofas. Eu vou deixar o link aqui na descrição, daí vocês conseguem acessar. Bom, e aqui temos o outro lado do deck, o outro lado da cabana. Tem mais coisas aqui desse lado e também para lá, que é onde fica o banheiro. Vocês devem estar se perguntando, meu Deus, como eu vou fazer cocô? Do lado esquerdo tem este móvel também, tipo, muito antigo. Daí aqui tem brinquedos. Sabe aqueles brinquedos de madeira que você vai montando e tudo mais? Então é isso aqui para as crianças. E aqui tem vários livros, caso você queira ler alguma coisa. Aí aqui no canto tem um cesto com revistas. Tem essa da IKEA. E a IKEA, na verdade. A IKEA é uma loja aqui dos Estados Unidos de móveis. Ela é maravilhosa, vale a pena ir se um dia você vier pra cá. Mesmo que você não vá comprar nada, pelo menos você dá uma olhada. E aqui embaixo tem alguns chinelos que ela deixa pros hóspedes, mas nenhum deles é meu tamanho. Já do lado direito tem outro móvel igual esse. Daí aqui tem mais livros, alguns jogos de criança. E aí eu acho essa parte mais bonita até do que a outra parte. Tudo bem que a outra parte é maior, tem mais decoração, mas aqui é tão cara de filme. E aí tem umas cadeiras aqui na frente também pra você sentar e ficar relaxando. Tem umas velas do lado também. Ah, uma coisa importante de dizer é que a lona não tá exposta direto no sol. Essa lona aqui é a da cabana e tem essa daqui que tá em cima da cabana. Então o sol bate primeiro nessa para depois bater nessa. E, meu, se você ficar aqui, você não pode ter medo de bichos. Porque vai ter formiga, vai ter mosca, vai ter aranha, vai ter esquilo. Eu já vi alguns esquilos nas árvores pegando as frutas. E aqui dá acesso ao banheiro. E vou mostrar pra vocês agora como funciona. Então, ó, é só descer aqui a escadinha, seguir as pedras no chão. E ali é a pia, tipo... pra você lavar a mão, depois que você vai no banheiro e tudo mais. Aí tem esse negócio aqui com água quente. Eu não sei como ela mantém a água quente aqui. Eu acho que ela deve colocar água quente todo dia de manhã, porque a água sai quente mesmo. Um espelho, eu achei isso muito legal. É uma escada, só que ela usou pra poder pendurar o pano. E aí aqui, meus amigos, uma porta é o banheiro, onde tem a privada, e uma porta é pra você tomar banho. E parece que você vai passar aperto, o que é ruim, mas não é ruim não. É muito legal, olha só. Vou mostrar. A decoração é foda. Bom, primeiro a gente abre e já tem um quadrinho na porta. Daí aqui dentro, a parede é a da casa, né? Uma parede de pedras. E aí aqui tá um negócio do aquecedor, então você pode aquecer a água e tomar um banho quente. Mas tá fazendo tanto calor esses dias que todos os banhos que eu tomei foi de água gelada, porque, mano, não tem condições de tomar banho quente. E aí tem um chuveiro que você pode tirar ele e usar pra, tipo, direcionar onde você quiser, ou você pode deixar aqui em cima e tomar um banho de boas. O chão é de madeira, uma prateleira com alguns produtos que também já estavam aqui, então tem sabonete pro corpo. Aqui tinha alguns shampoos, mas eu trouxe o meu que tá ali. Daí aqui no cantinho tem o gás, né, pra poder aquecer a água. Pra aquecer é só virar aqui. Do outro lado um espelho e um banquinho aqui do lado, mais chinelos caso você queira tomar banho de chinelo. Gente, inclusive... recentemente estava uma polêmica na internet. Você toma banho de chinelo ou sem chinelo? Comenta aqui nos comentários. Eu tomo banho de chinelo, desde sempre. Pra mim isso era o normal. Pra fechar a porta tem esse pino que você fecha, encaixa ali do lado de dentro. E tem esse que é pra encaixar aqui do lado de fora, assim. E desse lado... temos o banheiro. Também tem uma plaquinha aqui na porta. E aí, mais um espelho. O chão já é de madeira diferente.
E aí aqui tá o... a privada. Ela é diferente, eu fiquei meio assim de usar. Porque, bom, você abre ela, daí ela é assim, meio estranha. E aí você vai, fez cocô, sei lá o que você fez. E aí você abre aqui, ó. Aí cai lá embaixo. E aí tem a parte da água também. Aí ali no lado tem o lixinho, negocinho pra revista. Vai que você é daquelas pessoas que cagam lendo coisas, eu não faço isso. Uma outra cristaleira com papéis higiênicos aqui. Uma prateleira com alguns produtos. Isso aqui é aquele cheirinho bom, sabe? A parede também é de pedra e basicamente esse é o banheiro. É bem aconchegante. Daí aqui no canto tem um varal, caso você queira colocar coisas pra secar. E pra cá... tem uma outra mesa. Me lembra muito uma mesa tipo do Chapeleiro Maluco, sabe? É, aqui tem uma outra parte do quintal dela e da casa dela. A casa dela é muito bonita. Lá embaixo eu ainda não fui. Vamos dar uma olhada. Caraca, a casa dela é gigante. Tem uns sofás aqui no, na grama. Ali uma fogueira. Nossa, que legal. Deve ser muito massa fazer uma fogueira tipo pra marshmallow e tudo mais. Daí tem uns troncos em volta pra sentar. Ali parece muito tipo como se fosse um palco de teatro. E aqui uma vista mais de longe da casa dela. O que eu achei incrível é que toda a parte que é externa, ela tem essas luzinhas, sabe? E à noite fica muito bonito. Foi isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do tour e que vocês tenham, sei lá, tido uma ideia diferente de onde ficar quando você viaja, sabe? Porque quando você viaja, você sempre vai ficar numa casa, num apartamento. Procura coisas diferentes pra vocês ficarem, pra vocês terem experiências diferentes. E se você quiser este espaço aqui, eu vou deixar na descrição, tipo, o link do anúncio dele no Airbnb pra vocês poderem alugar. E vou deixar o meu código de desconto, porque se você for alugar pela primeira vez, você vai ter muito desconto. Se não for a sua primeira vez, você pode criar uma outra conta no Airbnb e usar o meu código. E aí, quando você usa o meu código, vocês também me dão descontos. E isso é muito legal, então é uma troca, né? Aqui em Los Angeles, eu também fiquei em um outro lugar muito legal, que é um trailer. Então, se você quiser ver o tour pelo meu trailer, é só clicar no cardzinho ou link na descrição. Se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum dos vídeos que eu tô fazendo nessa viagem. Um beijo, dá um joinha no vídeo, comenta aqui embaixo o que, que você mais gostou da cabana. Eu acho que o que é mais legal aqui dentro é a cabana em si, tipo, o espaço, sabe? É bem diferente. Um beijo, tchau e até o próximo vídeo! A Hillary, ela tem uma empresa que ela faz geleias apimentadas. Então tem alguns tipos, por exemplo, essa que é guava brava, goiaba brava. Tem essa de figo também, que é um pouco apimentada. Daí o nome da empresa é Jenkins Jellies. Eu vou deixar o Instagram aqui. E ela também tem um livro de receita. E mano, assim, a prima da Hillary é a Gwyneth Paltrow. E a Gwyneth fez muitos filmes que eu amo, tipo Os Vingadores, da Guerra Infinita. Ela fez 3 Vingadores, ela fez também O Amor é Cego. Ela fez muito filme bom que eu amo. E mano, ela é prima da Hillary. E ali no cantinho, ela tem um rancho, um mini rancho, na verdade. E aí eu vi uma galinha, não sei se tem mais que uma. Ó, quer ver? Deixa eu ver. Welcome to the ranch. Popó! Olha ela ali, ó. Aqui é onde ela deve dormir. Gente, eu vou tentar fazer a barra. Meu Deus, dói muito a mão.